one day, a piano solo caught my attention. I came across a name unknown to me, Tenório Jr. Who is this pianist? One of the top figures of samba jazz during the Bossa Nova years. I'd like to know more about him. It was a golden age that lasted only 10 years. Houve uma mudança radical sobre a música, sobre o que era. Ele apareceu assim como um relâmpago na música brasileira aqui no Rio. Era o melhor pianista da cidade. Ele era um grande acompanhante e era um excelente solista. What happened to him? E ele me disse que iria fazer uma gig em Buenos Aires. Aí ela assim, é porque ele saiu e não voltou. That's it. He just vanished. Desapareceu. Nobody heard from him again. Oh. Si él hubiera vivido, la música brasileña hubiera sido diferente.